Você sabia que existe um cheiro que ativa instantaneamente a felicidade no cérebro? Não é perfume francês, nem pão saindo do forno. É aquele cheiro de terra molhada depois da chuva. Chama-se petricor e cientificamente comprova-se que acalma o sistema nervoso. Nosso cérebro associa esse aroma a memórias ancestrais de sobrevivência. Chuva significava água e vida. Por isso sentimos aquela paz imediata. Outro candidato? O cheiro de bebê. Estudos mostram que ativa os mesmos centros cerebrais da dopamina, de drogas e chocolate. A natureza nos programou para amar esse aroma. E qual é o melhor cheiro do mundo para você?